Bom, o tema de hoje é os impactos da manutenção da postura sentada na sociedade moderna, né? A gente vai falar bastante desse tema hoje. Vamos explorar de uma forma que fique bem claro para vocês, bem uma linguagem bem simples, mas o entendimento é muito importante, tá? Desse tema. Primeiro, a gente precisa entender, antes de eu entrar nos impactos que a postura da manutenção faz no nosso corpo, eu quero primeiro falar sobre os sistemas de amortecimento da coluna, tá? Eu estou com uma coluna vertebral aqui, ó, e a gente está vendo a região cervical, que é côncava, e vem a região torácica, que é convexa, volta novamente para a região lombar, côncava, e finaliza na região do sacro, que também se torna convexo, tá? Então, se nós olharmos em perfil, tá? Essa coluna, ela tem três curvaturas, grandes curvaturas, né? A cervical, a torácica e a lombar. E olhando de frente, né? Ela é reta, né? Quando a gente tem alguma curvatura nesse plano aqui frontal ou posterior, tanto faz, é a chamada escoliose. Esse plano não deve existe curvatura. Quando há curvatura, é uma anomalia, tá? Mas esse plano lateral, ele precisa dessas três curvaturas aqui. O outro sistema de amortecimento é o disco, tá? O disco intervertebral, que é essa estrutura que fica entre as vértebras. Aqui está até mostrando uma hérnia de disco, né? Se a coluna foi operada, mas está mostrando uma hérnia de disco, que é o rompimento dessa estrutura. E agora a gente vai falar sobre cada um desses sistemas de amortecimento. O primeiro sistema que eu quero falar é essa configuração de S, essas três curvaturas que a gente tem na coluna. E esse sistema, ele funciona como um mecanismo de mola, tá? Então ele comprime e expande, comprime e expande. Por isso essa configuração na coluna vertebral, tá? Então, quando nós estamos andando, a cada passada que a gente dá, esse sistema está comprimindo e está expandindo. Essas curvaturas, existe uma razão de suporte de carga da coluna, que é o seguinte: uma coluna saudável, com uma estrutura normal, ela suporta uma magnitude de carga de até 5 vezes a mais do que uma coluna se ela fosse exclusivamente reta na lateral, tá? Quando a coluna ela é completa, essas três curvaturas, ela suporta 5 vezes mais do que uma coluna se houvesse uma curvatura só. Então, essa configuração dessas curvaturas é muito importante para esse sistema de distribuição e dissipação de carga na coluna vertebral, tá? Esse é o primeiro sistema de amortecimento. O segundo sistema de amortecimento que nós temos na coluna é o disco intervertebral, tá? Esse disco aqui, ele é um anel fibroso, tá? E no núcleo dele é um anel fibroso muito poderoso, tá? Com várias camadas, com várias direções de fibras, tá? Fibras diagonais, fibras transversais, fibras oblíquas, enfim. Ele tem um suporte para aguentar não somente os movimentos de compressão, mas os movimentos principalmente de torção na coluna, tá? Então essas fibras, elas são preparadas para isso. E no centro desse disco existe um núcleo chamado núcleo pulposo, que ele é composto principalmente por água e glicoproteínas. Ele é composto por 97% de água. Você vê a importância da água no organismo, né? E esse núcleo, ele é suportado por esse disco, né, entre as vértebras, e ele tem uma configuração esférica, tá? O núcleo, ele tem uma configuração esférica. E isso permite todos os planos de movimento nessa coluna: para frente, para trás, para o lado, rotação, inclinação lateral. Ou seja, esse núcleo, ele propicia, junto às articulações laterais da coluna, essas articulações aqui, eles propiciam uma gama de movimentos nessa coluna. Então, são os dois sistemas de proteção. O sistema de proteção do disco, que a gente acabou de mencionar, ele funciona num mecanismo de esponja. Esse núcleo,
esse disco, ele funciona como um sistema de esponja. Então, as trocas de substância, troca de nutrientes, de oxigênio, tudo que é benéfico para esse disco entra num mecanismo de esponja, e tudo que é maléfico, tudo que é resíduo, produto de metabolismo, também sai por um mecanismo de esponja. É exatamente igual uma esponja de cozinha. Quando nós apertamos a esponja, sai a água e a espuma. Quando nós soltamos, essa esponja aspira novamente a água e a espuma. Por isso que a caminhada, o movimento, é uma das melhores coisas para a coluna vertebral, porque está estimulando esse mecanismo de troca de substâncias nesse disco, que é o principal amortecedor da coluna. A gente tem o S, que é o sistema de mola, mas o disco, ele tem uma importância muito grande nessa dissipação de carga. Tá? Então, esses são os dois sistemas de amortecimento da coluna. Uma outra coisa que eu quero mencionar é que altera ou mantém essa estrutura, essa curvatura, são os músculos flexores do quadril. São os músculos que propiciam a inclinação do tronco, eles propiciam estabilização da nossa pelve, né, da nossa bacia, eles propiciam o centro de gravidade para a gente poder ficar de pé, caminhar, correr, saltar, enfim. Esse núcleo, né, essa musculatura do quadril, ela é muito importante para essa situação de manutenção. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Deixa eu ver se eu consigo botar a foto desse núcleo. Ó, tô botando aqui. A gente tem nos flexores do quadril, são quatro: o iliopsoas, que é esse músculo aqui que está aparecendo na foto, tá? O reto femoral, o sartório e o tensor da face lata. São músculos que realmente eles trabalham tanto a elevação da perna quanto a inclinação do tronco, e dão essa sustentabilidade, esse suporte à nossa coluna vertebral, tá? Desses músculos flexores do quadril, o mais importante é esse aqui que está na imagem, que é o iliopsoas, tá? Esse músculo é o único músculo no corpo humano que é o elo entre a parte superior e a parte inferior do corpo humano. Ele sai ali da base, ali, ó, da coluna lombar, nos processos ali na coluna lombar, desce profundamente nas nossas costas, vem aqui na lateral da nossa pelve, da nossa bacia, e ele se prende, se insere logo no início do fêmur, esse osso comprido aqui da nossa coxa. Então, esse núcleo aí, ele é o músculo mais poderoso do nosso corpo, tá? É o músculo que a gente tem que ter a maior atenção no papo de hoje, tá? Porque ele tem uma influência muito grande na saúde da nossa coluna. Bem-vindo, Heitor, seja bem-vindo. Eduardo também, seja bem-vindo, meu amigo. Seja bem-vindo à nossa live. Então, o iliopsoas é o músculo principal de saúde aí da nossa coluna. A gente pode seguramente falar isso aí, tá? Mas enfim, eu separei alguns tópicos aqui agora que eu quero conversar com vocês a respeito dos impactos da manutenção da postura sentada no nosso corpo. Sejamos honestos, né? Nós vivemos numa sociedade sentada. O corpo humano foi projetado para o movimento, para a ação, e a sociedade moderna deixou isso de lado e se mantém a maior parte do dia na postura sentada. E isso tem um impacto muito ruim no nosso corpo, tá? Principalmente para a coluna e para esse músculo chamado iliopsoas. E a gente vai falar detalhadamente agora desses impactos e da interferência que isso provoca na saúde, não só na nossa coluna, mas numa saúde como um todo. Primeira coisa que eu quero falar a respeito do iliopsoas, ele é chamado do músculo da sobrevivência. Quando está na iminência de um perigo, de um risco, ou a gente se encolhe, ou a gente tem uma descarga de adrenalina para agir, para correr, para fugir. Ou seja, esse músculo está completamente envolvido nesse sistema de sobrevivência, tá? Ele é o principal motor desse mecanismo. E o fato da postura sentada, a gente vai alterar esse sistema de uma forma tão significativa, tão impactante,
que vocês vão entender logo à frente aqui. Eu tenho observado isso ao longo dos anos, nos meus pacientes, o impacto que a alteração dos flexores do quadril pode provocar no corpo humano. Isso é devastador, tá? É devastador. A gente vai ver que a maior parte dos problemas da coluna vertebral são decorrentes da alteração desse sistema, desse mecanismo, desse elo entre a parte superior do tronco e a parte inferior, né, do nosso corpo. Alguns sintomas que podem sugerir que você esteja com essa musculatura alterada. Aperto e parte na região das costas, parte inferior, quando você fica de pé. Sensação de desconforto quando você fica muito tempo de pé. Postura pobre, dor, dificuldade, né, de ficar em pé. Aperto e dor no pescoço, ele influencia também na região superior, tá? E dor nos glúteos. É um sintoma muito comum, dor no quadril, nos glúteos, quem tem problema na coluna, principalmente na coluna lombar. Então, são algumas sugestões, né, alguns sinais que sugerem que algo possa estar errado com essa musculatura, o psoas, tá? A gente vai ver agora alguns sintomas, algumas repercussões que isso pode provocar. Primeira repercussão é na curvatura da nossa coluna, tá? O fato dessa musculatura, o ilho psoas, que eu vou botar aqui novamente, ó, para vocês lembrarem que agora eu aprendi como, o fato dessa musculatura encurtar, ela puxa a sua coluna para frente, tá vendo? Ele se prende aqui na base, na em todo o processo da lombar e se liga aqui no início do fêmur. Se essa musculatura encurta o comprimento dela, ela traciona, ela traz essa curvatura aqui muito para frente, né? A curvatura lombar. E isso começa a alterar a curvatura de toda a coluna vertebral. Pode inclusive influenciar lá em cima na coluna cervical. Então, o primeiro efeito desse encurtamento é a alteração dessa configuração em S na coluna e, por consequência, essa alteração de carga vai mudar aquela razão que a gente falou lá no início de suporte de carga. Então, se a coluna lombar ela fica mais retificada por uma tração, ela já perde uma curvatura ali, e isso intensifica a curvatura geralmente na região torácica, na região dorsal. Então, a coluna passa a suportar menos carga do que ela deveria, tá? Então, o primeiro impacto na coluna. Segundo impacto na coluna da manutenção da postura sentada é que aquele mecanismo de esponja do disco intervertebral, né, desse disco aqui, ele fica prejudicado. Quando nós nos mantemos muito tempo sentado, esse disco fica achatado, ele não há a troca, não tem a alteração de pressão naquela estrutura, então não há troca como deveria de substâncias importantes e nutrientes para esse disco. E isso leva ao longo do tempo, óbvio, isso não é uma coisa da noite para o dia, mas ao longo dos anos, começa a levar uma deterioração desse disco. Eu falei em uma live atrás que eu tenho na coluna lombar dois discos, chamado black discs, que eles perderam essa capacidade de troca de nutrientes, de substâncias. São discos degenerados. Eu tenho qualidade de vida e é possível a gente ter qualidade de vida mesmo com disco alterado, mas esse mecanismo nessa região da coluna, na minha coluna, não funciona mais. Isso foi decorrente de alterações, de lesões ocupacionais, de postura sentada, enfim, foram impactos que eu fui construindo ao longo dos anos da minha coluna. Mas, enfim, a gente está falando aqui da repercussão primeiro no sistema de amortecimento ali, tá? Da coluna, tanto na curvatura quanto no disco intervertebral. A manutenção da postura sentada, ela pode repercutir em outras situações também que vão muito além da coluna lombar, tá? O disco, esse músculo iliopsoas, como eu falei, e é o músculo da sobrevivência, ele responde a situações de perigo, de risco, né? É o primeiro mecanismo de gatilho no nosso corpo para reagir a uma situação de perigo iminente. Ele começa a ficar com essa função muito modificada. O primeiro fato de a gente estar na postura sentada é que aquele comprimento que ele tem desde a lombar
até ali o fêmur, quando a gente senta, esse comprimento diminui. E o fato de nós ficarmos muito tempo sentado, aquele vetor ali, esse vetor de força, ele fica encurtado, né? Porque na posição ereta ele está na sua extensão máxima, na posição sentada essa diagonal diminui e a manutenção dessa postura começa a retrair essas fibras, tá joia? E isso começa a gerar alterações, inclusive hormonais, no nosso corpo. Por exemplo, quando a gente tem um disparo, uma descarga de adrenalina num momento de perigo, essa adrenalina é liberada no organismo através da glândula supradrenal, suprarrenal, né? Uma glândula que fica em cima do rim. Ela que libera esse hormônio que faz com que nossos batimentos cardíacos aumentem, nossa pupila dilate, a gente tem uma reação mais de. O tônus de toda a musculatura do nosso corpo fica aumentado para reagir, para ter um mecanismo de ação, de defesa. E quando essa musculatura está o tempo todo na postura sentada e ela encurta, dá informação para o nosso cérebro como se nós estivéssemos a todo momento em situação de perigo, né? A musculatura ela fica tensionada e isso leva informações ao cérebro e ele entende esse mecanismo como um mecanismo de perigo, tá? De ameaça. E aí o aumento de descarga disso, de hormônios de estresse, principalmente o cortisol, que é também liberado pela supradrenal, começa a alterar o nosso metabolismo. O excesso de cortisol no corpo é muito ruim, principalmente porque ele também interfere no mecanismo de acúmulo de gordura no nosso corpo. Então, quanto mais cortisol, mais acúmulo de gordura. Por que que o organismo acumula gordura no corpo? Para uma situação de sobrevivência, tá? O mecanismo principal de acúmulo é para sobrevivência, né? Nós éramos indivíduos caçadores e coletores, nós não tínhamos agricultura, não tínhamos as facilidades que nós temos na vida moderna de hoje, então nós precisávamos ir ao alimento, buscar o alimento. Então esse mecanismo de hormônios era todo preparado para a situação. A sociedade moderna inverteu essa ordem e isso gera uma confusão muito grande no nosso corpo, no nosso sistema fisiológico, e isso traz os transtornos que nós temos visto ao longo do tempo, né? Então, a primeira coisa que nós vemos é a alteração desse nível de cortisol no corpo e, consequentemente, acúmulo de gordura. Outra coisa que esse encurtamento faz é que ele aumenta, ele joga nosso sistema, porque aqui, ó, nessa região da coluna, está preso aqui o ilho psoas, e como ele traz isso para frente, ele joga todo o nosso abdômen para frente, tá? Todas as nossas vísceras, elas vêm para frente, inclusive o nosso estômago. E isso altera também o nosso sistema digestivo, isso traz repercussão no nosso sistema digestivo. A atração desse músculo joga no abdômen para frente. Então, o abdômen globoso, ele não é somente pelo acúmulo de gordura, ele traz toda essa estrutura para frente e altera também nosso centro de gravidade. Outra questão que interfere no nosso corpo, esse encurtamento do ilho psoas, é na parte sexual, gente. Quando essa estrutura toda é trazida para frente pela tração desse músculo que está encurtado, né? Porque assim, por que que traz para frente? Porque na postura sentada, como eu falei, esse vetor encurta. Quando a gente fica de pé, aquele vetor está encurtado, então o corpo tem que se adaptar àquele encurtamento. Então o mecanismo todo é trazido para frente. Quando a gente traz essa estrutura para frente, a gente altera também o sistema vascular nessa região da pelve. E a vascularização que vai para os órgãos genitais também fica prejudicada. Então não é raro uma pessoa que tenha encurtamento do ilho psoas ter alterações, diminuição, né, da sua potência sexual. Isso acontece mesmo, isso é um mecanismo físico, fisiológico, tá? Não é só psicológico. Óbvio que vai alterar, a pessoa vai criar um monte de tabus na cabeça, um monte de situações, mas interfere hemodinamicamente falando, é o fluxo sanguíneo para a região que sangue precisa chegar. Então altera também
a parte sexual, a saúde, a vida sexual na pessoa. E outra coisa que altera, né, essa musculatura é a chamada síndrome da bunda morta. É um nome engraçado, ou síndrome da amnésia glútea. A gente tem, na estrutura glútea, né, no glúteo, aqui na região da pelve, a gente tem o glúteo mínimo, o médio e o máximo. Principalmente o glúteo médio, que é um músculo estabilizador quando a gente anda, quando a gente dá o passo, essa musculatura contrai para que nós nos mantenhamos na postura ereta, para que nós não haja desvio, né, na nossa postura. Essa musculatura tem que estar funcionando. O fato da gente estar sentado, essa musculatura enfraquece, o glúteo enfraquece. Enfraquece por dois motivos. Primeiro, pela questão dele estar sem ação, né? Quando a gente está de pé, a musculatura glútea está o tempo todo contraindo para nos sustentar. Ela ajuda a nos colocar na posição ereta. Então, quando a gente está sentado, essa musculatura não está sendo usada. Então, com a lei do desuso, né, com o tempo sem utilizar essa musculatura, ela vai enfraquecendo. E outra questão que altera a função da musculatura glútea na parte posterior da nossa pelve é a inibição reflexa no sistema nervoso. Por exemplo, ó, quando eu vou contrair aqui meu bíceps, esse músculo aqui da frente, eu só consigo trazer meu braço porque o cérebro inibe o tríceps. É a ação do tríceps, que é o músculo que estica o meu cotovelo, tá? Então, o cérebro inibe atrás a ação do tríceps para que o bíceps contraia e traga o meu braço, ou dobro, consiga dobrar meu braço. Ele não é inibido completamente, senão nós bateríamos, seria uma velocidade muito grande. Ele contrai de uma forma excêntrica, ele vai contraindo, freando, mas a ação principal está aqui na frente. Isso acontece por uma inibição. Quando nós estamos sentados, o fato do ilho-psoas, aquele músculo que a gente viu ali, ele está contraído porque ele está retraído ali o tempo todo, encurtado, a gente inibe a ação do glúteo, porque o cérebro entende que ele está sendo utilizado, ele que é o mecanismo que está sendo. A demanda está para aquele músculo. Então, a gente tem a inibição reflexa da região do glúteo. E isso gera uma série de transtornos na coluna lombar e no quadril. Então, as pessoas que têm dor no quadril, que travam o quadril, que têm dores que repercutem na perna, na coluna lombar, possivelmente esse mecanismo está todo alterado. Está com o ilho-psoas muito encurtado e está com a região, o glúteo, principalmente o glúteo médio, com a ação dele abolida. Ele está realmente fraco. Então, isso gera a chamada síndrome da bunda morta, né, que traz transtornos biomecânicos muito grandes para a coluna. Então, o que fazer, né? O que fazer em relação a essas questões que nós falamos hoje? A gente vai parar de ficar sentado? Isso não é uma alternativa real, né, gente? Sejamos claros. Hoje é o mundo. A gente passa horas sentado no trabalho, sentado em frente ao computador, sentado dirigindo, e não há, na sociedade moderna, não há como modificar essa estrutura. O sistema de trabalho hoje é assim, é um trabalho mais intelectual do que físico, e esse sistema não vai mudar, ele só vai perpetuar. O que a gente precisa é abordar, saber abordar os impactos que a postura, a manutenção da postura sentada trazem para o nosso organismo. Isso é onde a gente tem que ser mais proativo, né? A gente, óbvio, nós falamos já isso anteriormente. Tem vídeos no canal do YouTube que falam isso. Se nós respeitarmos uma lei ergonômica, que para cada 50 minutos sentados a gente levante 10 da estação de trabalho, seja para beber uma água, para ir ao banheiro, caminhar um pouquinho e voltar, é ótimo. Isso traz uma saúde, um equilíbrio melhor, muito melhor para sua coluna, tá? Mas a gente sabe que existem cargos, empregos, que isso é impossível. Por exemplo, pessoas que estão operando na mesa de bolsa de valores, pessoas que trabalham na caixa de um supermercado, motoristas de ônibus e trator, que são as lesões mais graves que tem na coluna, porque isso justamente é a postura sentada associada à vibração do motor. Então, isso traz um transtorno absurdo, né, a essa estrutura. Então, assim, o que a gente precisa, na verdade, é saber
intervir nas alterações que essa postura da sociedade moderna vai trazer para o nosso corpo. Com alongamentos específicos, com movimentos específicos, com detecção de tensão específica. E como é que a gente faz isso? Eu sei que deve estar pairando essa dúvida na cabeça de um monte de gente, né? Eu vou essa semana, eu vou lançar um vídeo no domingo, ensinando a vocês a detectar se vocês têm o ilho psoas encurtado, se vocês têm os flexores do quadril encurtados, principalmente o músculo ilho psoas. Então a gente vai aprender, nesse vídeo, como fazer um teste simples em casa, que você vai fazer na tua casa e vai saber, ó, eu tô com meus flexores do quadril, eles estão encurtados. E eu vou passar ao longo da semana também vídeos com exercícios mostrando como a gente consegue liberar isso, tá? Consegue amenizar os impactos desse mecanismo no nosso corpo. Então, assim, a gente precisa, o que a gente, voltando a falar aqui, o que a gente necessita é usar medidas, né? Usar recursos em que a gente amenize os impactos da manutenção da postura sentada, que é indiscutivelmente a pior postura para a coluna vertebral. Tá? O ser humano não foi projetado, esse corpo biológico não foi projetado por Deus para se manter sentado, foi projetado para o movimento, para ação. E essa modificação de padrão, obviamente, traz esses transtornos. Por isso que hoje nós vemos cada vez mais pessoas mais jovens com transtornos na coluna. A minha infância, e eu acredito que a de muitos que estejam assistindo, foi brincando na rua, foi subindo em árvore, foi brincando de pique-se-esconde, pique-tá, garrafão, taco, polícia e ladrão, enfim, nós nos movimentávamos, nós tínhamos uma vida mais saudável, fisicamente falando. As crianças e os jovens de hoje ficam praticamente o dia inteiro sentados no colégio e quando estão em casa estão sentados em cima de joguinhos eletrônicos, mexendo no celular. Ou seja, essa repercussão ela está vindo cada vez mais cedo para o ser humano. Há 20, 30 anos, 40 anos atrás, a gente via essa repercussão, né? Eu não, eu era uma criança, eu estava nessa fase da vida saudável, mas os profissionais viam essas características numa população mais velha. E isso está cada vez mais abreviando. Isso é muito ruim, gente. Isso traz um impacto devastador para essas pessoas. Como eu falei uma live atrás, hoje eu vejo pacientes com 20 anos de idade com artrose na coluna, artrose na articulação facetária, que são essas articulações laterais aqui da coluna, ó. São essas articulações. A gente vê isso hoje, é uma realidade. A gente vê pacientes de 22 anos com hérnia de disco. Isso não é normal. Isso não é uma situação normal. Aliás, a hérnia de disco não é uma situação normal em nenhuma idade. Ela vem acontecendo por essa mudança de padrão, né, onde o ser humano deixou de ser um agente, um ser caçador, que corria, que saltava, que se abaixava, que se movia, para um ser puramente intelectual que fica sentado o tempo todo. Então, os impactos eles virão e virão cada vez mais cedo, se nós não começarmos a influenciar, aprender a influenciar as pessoas ao nosso redor sobre as questões, sobre as situações que podem ocorrer pela vida moderna, tá? Enfim, gente, agora eu vou abrir um espaço para perguntas, dúvidas que vocês tenham, para a gente discutir. E lembrando que no domingo eu vou lançar um vídeo ensinando um teste para detectar se você tem os flexores do quadril encurtado. Então, pessoal, alguém, alguma dúvida aí, alguma questão que queira perguntar? Como eu falei, o vídeo no domingo sobre o teste. E eu vou gravar essa semana vídeo também sobre alguns alongamentos, alguns movimentos que nós podemos fazer para liberar mais essa musculatura do quadril, tá? Que ela tem total influência na coluna lombar. A gente pode realmente afirmar que
90% dos problemas da coluna lombar, na coluna vertebral são decorrentes dessa alteração desse sistema, da manutenção da postura sentada, tá? Isso realmente traz um problema muito sério para a saúde do ser humano. Na próxima live, terça-feira, a gente vai começar a falar sobre os trilhos anatômicos. São trilhos de força no nosso corpo, tá? Na semana que vem, terça-feira, a gente começar a falar sobre os trilhos anatômicos, que são como se fossem linhas de metrô no nosso corpo, de forças. E a alteração dessas linhas de força tem total repercussão na nossa coluna lombar. Por exemplo, alteração de força aqui na mandíbula pode sim interferir lá na coluna lombar, tá? Porque ela participa de um trilho anatômico que a gente vai estar falando semana que vem, tá bom? Então não percam a live da semana que vem, que vai complementar as informações que nós falamos hoje aqui, que nós trouxemos hoje, tá joia? Então, terça-feira que vem, às 7h30 da manhã, café da manhã, coluna funcional, dando uma introdução aos trilhos anatômicos. Bom, gente, vamos lá. Alguma pergunta? Deixa eu ver que horas são. 8h20. Então, gente, eu vou encerrar a live de hoje. Foi um prazer estar com vocês. E nos vemos aí ao longo da semana. Aqui no Instagram, no YouTube, no Facebook, enfim, a gente vai estar em contato nessas mídias. É importante a gente ter acesso às informações para que nós possamos realmente agir no nosso meio, no nosso ambiente e transformar a vida das pessoas. Tá joia? Um grande abraço para todos e até a terça-feira que vem.